Não rasgou, só deu uma... Sabão de pó. A importância da limpeza do filtro, né? Então fica bem bloqueado, ó, não chega nem a soltar água. I don't deny there's some strange evolutionary process going on. But mankind Feita a troca do eixo tripé, conjunto rolamentos e retentor. you and I are working here today. Acabou o barulho, tudo limpo, tudo zerado. Lavadora Samsung do seu Eronildo. Valeu, Poldina. Estamos fazendo testes agora aqui. Feita a troca de conjunto rolamento superior, inferior, retentor, eixo tripé. Lavadora do seu Eronildo.